Cadê o bug? Hello, my friends! Aqui é Edilson no canal Investimentos Digitais. Bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo do horário que você está vendo esse vídeo. Bom, primeiramente, se você não for inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho, tá? Que isso aí me ajuda bastante. Bom, vamos lá. Bitcoin Trade para você comprar Bitcoins a partir de R$25,00. Crypto Steel, suas palavras de recuperação no Aço, e Crypto BR para comprar seu operador One, C, Sequex e outras carteiras também, além de dispositivos de segurança. Então. Atender Bitcoin chega a alta máxima, a 70 mil reais. E a tendência é de alta, irmão. É alta é finita, tá? É 300 anos de alta, como eu diria meu brother no áudio que rola aí. A tendência é de alta, é de alta infinita, é infinito, é 10 anos de alta, nunca foi de baixo. Desde 2008 para cá, a tendência é de alta, alta, alta. alta. Tem uns um ajustezinhos aí de 60%, 70%, aí depois sobe mais mil, 1500%. Segue a vida, vamos tudo. Ai, ai, engraçado. Vamos dar uma olhada no mercado. Eu não trouxe um vídeo hoje cedo, né? Porque eu tava fazendo algumas coisas ontem, passei raiva. É, Transportador, essas coisas, enfim. Mas tamo aí de volta, né? Meu cabelo tá bagunçado. Depois eu trago um vídeo melhorzinho. Mas vamos nesse vídeo direto sem edição. Meu que tá bem ali, que eu também tirei umas. Comprei umas baterias que ele depois de três anos arregou. Ah, mas vamos lá, vamos dar uma olhada como está o mercado hoje. Bateu 70 mil reais, caiu um pouquinho. Vamos dar uma olhada nisso e vamos comentar. Ah, vamos lá, 7 mil, deixa eu dar uma aumentada aqui. Isso, dá para vocês verem aí. Tá, beleza. Então, sete mil moedas, 378 bilhões no market cap. Volume nas últimas 24 horas: 105 bilhões. A dominância do Bitcoin: 60,9. 12 mil oito Dólares, o Bitcoin nas últimas 24 horas subiu 4,76%. Nos últimos 7 dias, desculpa, 9% de alta. Ganhando de todas as moedas praticamente. E nas últimas 24 horas, quase todas as moedas subindo também com a alta do Bitcoin. Olha aqui nos últimos 7 dias, que maravilha. Claro, pode vir uma correção, vamos mostrar aqui. O Bitcoin, já vou falar do valor dele em dólares, mas em reais, ele chegou a tocar os 70 mil reais que foi a alta máxima praticamente nós estamos na alta máxima tá você vê aqui no Coin Trade Monitor algumas é, corretoras já estão vendendo em 70 mil reais que foi praticamente a alta máxima e o que, que eu queria falar para vocês aqui cara se você comprasse Bitcoin em qualquer dia do, uh, do da história do Bitcoin em reais você estaria no lucro hoje bota a fé Claro, isso aí vem com a alta do dólar também, né? Porque antes, quando a gente chegou na all time high, o Bitcoin estava mais ou menos, daria mais ou menos 40 mil reais hoje. Mas como essa alta do dólar, como a gente desvalorizou para o dólar mais de 40%, então por isso que a gente está em 12 mil dólares, mas ele não chegou na alta máxima, chegou em 12 mil dólares, mas não chegou à alta máxima em dólares. Mas em reais chegou. Então, tendência de alta, alta infinita? Não, pessoal, também não é assim. Vamos dar uma olhada aqui. Pode vir queda porque, ó, teve algumas notícias. Eu vou trazer um vídeo de amanhã, tá? O seguinte: ó, é um, dois, três, quatro, cinco dias seguidos de alta. Cara, sempre quando vem essas altas assim, do nada, veio uma correção, mas essa aqui não foi do nada. A gente ficou lateralizado. Aliás, a gente já está acima dos 10 mil dólares, se não me engano, tem mais de 80 dias. Então, 80 dias acima dos 10 mil dólares foi o recorde do Bitcoin. Claro, com esses 4, 5 dias de alta direto aí, pode vir uma correção, tá? Lá pela faixa dos 11 mil, lateralizar, depois voltar para os 12, 13, 14, 15. Mas eu não sei por quê. Porque muita gente está né, migrando para as criptomoedas. Teve um anúncio de uma outra grande empresa que né, vai vender Bitcoins. Uma empresa famosa, eu vou trazer num vídeo amanhã. Tá? E uh, eu não respondi os, os comentários ainda, tá? Desculpa, igual eu falei, eu tava na correria ontem, fiquei o dia todo enrolado, cheguei só à noite e capotei. Só vi que tava batendo alta máxima, que mandaram, ficaram mandando mensagem para mim no privado, tá? Uh, então, o que a gente pode esperar essa semana? Vamos ver, né? É quarta-feira, eu acho que vem uma correção, tá? Uma correção normal do mercado, uh, tá? Lateralizada aí, ficou um tempinho lateralizado nos 11 mil dólares. Na verdade, não, né? Se a gente for contar, ficou lateralizado uns 10 mil dólares. Então, pode ser que tenha uma correção, sim. Ó, aqui a gente ficou praticamente depois de cair né, no dia 3 de setembro até ontem, 9 de outubro. Desculpa, até dia 9 de outubro. E aqui nós ficamos 1, 1 dia, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 dias praticamente. Somente 12 dias na região dos 11 mil dólares. Aqui ficou acima dos 10 mil dólares, mais de dois meses. Então, sim, pode vir uma correção. É natural do mercado, tá? A gente bateu 13 mil. Quando foi? Foi em uh, julho de 2019, né? Provavelmente a gente vai buscar os 13 mil de novo. Como eu falei, a alta timeheim do Bitcoin foi. Ai, caralho! Ó. 19 mil dólares em 17 de dezembro de 2017. Então Janete do Corolla, quem sabe desse meme aí, já pode comprar de novo. Ó, o Bitcoin ó, já testando 69.580. Se a gente for ver a all time high em reais, vamos lá, olha aqui ó. Praticamente batemos a all time high. Se vai ficar nos 10 mil dólares, é desculpa, nos 12 mil dólares, 70 mil reais, não sabemos. Uh, tá vendo que aqui tem dois dias só uh, nessa faixa aqui de 62, que foi dois dias de baixa, mas porém aqui, ó, em praticamente três dias, porque o real desvalorizou mais. Então pode ser que ele tenha uma desvalorização maior ainda, tá? Uh, vamos ver se cena dos próximos capítulos, tá? Vamos, só quis deixar aqui, né? Uh, ah, tem um... Oh, coin Market... Ai, ai, eu fiz um meme aqui que eu coloquei pro pessoal... Deixa eu ver. Deixa eu ver se é esse aqui. Uh, eu quero mostrar um site para vocês. <laughs> ai, ai, olha aqui, ó. Agora tá bonito, tá? Tá tudo, né? No, uh, no verdinho, né? Bitcoin, Bitcoin 1, Bitcoin 2, Bitcoin 3. Mas eu vou mostrar antes de ontem como que tava. Deixa eu salvar uma imagem aqui, pera aí. Uh, salvar a imagem. Agora deixa eu mostrar aqui para vocês como estava ontem. Uh, eu mostrei do meu celular, tá? Aí, ó. <laughs> ontem todas as moedas, ó, perdendo para o Bitcoin. Hoje, beleza, ele subiu quantos por cento? 4,5% praticamente só não ganhou dessa Citcoin 8. Qual que é a shitcoin 8 aqui? <laughs> ai ai, o 8 foi essa pouca aqui. Bom, mas beleza. Então é isso, né? Bitcoin alta máxima, alta infinita, mas eu acho que vem uma correção aí. Tá deixa nos comentários o que vocês acham. Agora vai ser alta infinita ou vamos ver uma correção nos próximos dias? Eu acredito que sim. Aí, Dilson, qual que é a melhor hora para comprar o? Bom, melhor dia para comprar Bitcoin foi hoje melhor dia para comprar é hoje segundo melhor dia ontem então faz compras parceladas aos poucos esperando né sempre nas correções que é bom entrar ah mas eu vou perder essa alta infinita não calma sempre teve correção todas as vezes tá então faça compras compras fracionadas valores que você pode perder tá? o mercado é muito bom mas também pode cair e você tem que estar preparado. Eu já venho falando aqui, ó, desde quando estava 13 mil reais. Nós estamos chegando a 70. Bom, então é isso. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou desse vídeo, já de um joinha, inscreva no canal, ative o sininho, tá? Que isso aí me ajuda bastante. E como eu sempre falo, sou de correção de quatro e fui!